quanto luta. Vegeta vs Broly. Freeza vs Broly. Seu poder de luta é incrível, mas o quê? Goku vs Broly. Vai ser mais difícil do que a gente pensou. Vamos esperar pra enfrentar. O seu destino irá te proteger. Mal posso ver o amanhã, além de um mero esboço. As peças que eu reuni aqui já não se encaixam. Algo invisível dominando o mundo de vez, mas sei que o sol irá surgir e dentro do meu peito essa chama vai me aquecer. O gelo cresce lentamente por todo lugar, o sol renasce e faz meu corpo inteiro se energizar. A luz se expande e gera uma esperança bilinear. Sobre o universo essa luz eu vou lançar. Imponente, grande parede azul, é de haver alguém que vai te romper. Eu creio que esse alguém sou eu. Não importa o fardo que carregar, sua vida depende de você. Decida o que vai fazer. A trilha é você quem faz, o destino que irá te proteger. Esse mundo estreito, becos tão fechados, sonhos sem sentido, vidas que se encontram. Névoa intensa cresce, grite alto agora, sobre com firmeza e faça tudo desabar. Imponente, grande parede azul, deve haver alguém que vai te romper. Eu creio que esse alguém sou eu. Em vez de respostas tão comuns, eu preciso ouvir algo único. Não há outro alguém senão você. Você escolheu o que brilhar, e o seu destino irá te proteger. E a história continua outra vez.